Olá, meus amigos. É um prazer estar aqui com vocês hoje, da TV SEAC. É um prazer poder falar para esse público tão carinhoso, tanto os amigos de Bauru, quanto os amigos internautas que visitam, que frequentam a página da TV SEAC, que colaboram, que estão sempre assistindo as páginas nas redes sociais do Centro Espírita Amor e Caridade, essa excelente casa que tanto faz pela cidade de Bauru, por toda aquela região, e também pela nossa querida e consoladora doutrina espírita. Então, os nossos cumprimentos a todos vocês, o agradecimento à Lucilena, ao Maurício Moura, pelo convite para que nós pudéssemos estar aqui hoje, podendo falar de alguns temas à luz da doutrina espírita. Então, meus amigos, eu separei hoje algumas questões de O Livro dos Espíritos. Na realidade, mais precisamente, do terceiro capítulo, né, do terceiro livro de O Livro dos Espíritos, em que Kardec trabalha as leis divinas ou leis naturais, essas leis que acabam sendo uma referência, um código para que todos nós, aqui encarnados nesse mundo, possamos crescer, possamos nos desenvolver espiritualmente. Até porque esse é o grande objetivo da nossa existência aqui na Terra, nos desenvolvemos como espíritos imortais que todos nós somos. E no decorrer do nosso estudo, não apenas desse estudo que faremos hoje, porque adiante faremos também mais reflexões acerca das leis naturais, nós veremos que essas leis naturais, tanto as leis materiais quanto as leis morais, elas têm implicações diretas na nossa vida, no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, na nossa vida de relação, na interação que nós estabelecemos com as pessoas. E basicamente nós podemos falar assim, grosso modo, que se define de três maneiras: a nossa relação com Deus, com a inteligência suprema, a relação que nós temos, ou seja, os deveres que nós temos para com nós mesmos, e também os deveres que nós temos para com o nosso próximo, para com o nosso semelhante. Então a gente vai começar hoje, tá, falando sobre essas leis morais, sobre as leis naturais. Como que nós vamos estabelecer essa nossa interação, esse nosso contato? Eu vou fazer uma leitura, tá, de algumas questões de O Livro dos Espíritos e vou fazer comentários em cima das questões, tanto das questões, das indagações que Kardec propõe para os espíritos, quanto das respostas que os espíritos nos trazem. E nós vamos, então, poder compreender melhor todo esse mecanismo, toda essa situação. Mas, antes de nós iniciarmos a nossa leitura propriamente dita, vamos agradecer a Deus, agradecer a Jesus, o nosso guia, essa nossa referência moral, a oportunidade de nós podermos estudar, de mesmo nesse tempo difícil, nesse tempo complicado, que é o tempo de pandemia, nós temos acesso a toda essa parafernália tecnológica que nos proporciona, então, podemos ainda assim estudarmos a doutrina espírita e estarmos em contato uns com os outros. Vejam vocês, meus amigos, eu estou aqui na cidade de Salvador e vocês estão aí nos mais diversos lugares e nós estamos estudando, nós estamos interagindo, nós estamos trocando ideias. Então, olha como isso é fruto da bondade de Deus, né? Do desenvolvimento da inteligência do homem, mas da bondade de Deus, porque absolutamente nada acontece sem a permissão de Deus, sem a permissão da inteligência suprema. Então, antes de iniciarmos a leitura das questões, a nossa gratidão, o nosso sentimento de reconhecer a grandeza de Deus, que nós possamos ter esse nosso tempo aqui de maneira muito saudável e reflexiva para todos nós. Então vamos lá, meus amigos. Na questão
Está já iniciando aí a lei divina natural. Na questão 614, Kardec faz a seguinte indagação para os espíritos: que se deve entender por lei natural? Então, Kardec tenta esmiuçar essa questão, como nós veremos adiante. E os espíritos respondem o seguinte: a lei natural é a lei de Deus e a única verdadeira para a felicidade do homem. Então, olha que nessa resposta dos espíritos, e ainda nem terminou a resposta dos espíritos, nessa resposta nós já percebemos o vínculo que existe entre o cumprimento dessa lei natural, o conhecimento dessa lei natural e o vínculo que ele tem com a felicidade. Ou seja, à medida que o homem avança, que o homem descortina, que o homem descobre essas leis naturais, ele vai então cumprindo-as, ele vai realizando o seu dever e, portanto, vai se aproximando cada vez mais da felicidade. Então, nós verificamos aqui que os espíritos eles já estabelecem essa conexão entre lei divina, lei natural e a felicidade. Ora, se essa lei emana de Deus, ela, na realidade, é a única verdadeira, sendo não que a lei dos homens não seja uma lei verdadeira, mas ela é uma lei temporal, ela serve para um determinado momento. Agora, as leis que Deus estabeleceu para o governo do universo, essas sim são leis eternas e imutáveis, como o próprio Deus, como a própria inteligência suprema. Então, quando nós nos afastamos dessas leis naturais, quando nós deixamos de cumpri-las, nós nos afastamos, consequentemente, da felicidade. Sabe quando nós temos que realizar alguma coisa, a nossa consciência, ela já está desperta, nós temos que cumprir algum dever e nós não cumprimos aquele dever, e aí nós começamos a ser cobrados pela nossa própria consciência e fica aquele peso. E fica aquela dor. Imagine você passa ali na sua casa, verifica que tem muita louça para lavar. Você olha e fala: Meu Deus do céu, tem tudo isso para lavar. Lava ou não lavo, lava ou não lavo. Eu posso deixar para outra pessoa que vem depois, mas a minha consciência já não permite que eu faça isso e fique tranquilo, porque eu preciso cumprir com o dever. Se eu vi aquilo, eu preciso cumprir, ou seja, uma analogia que eu trago aqui, eu preciso lavar aquela louça, senão a minha consciência não vai ficar tranquila. E aí eu vou lá e cumpro com o dever, eu realizo aquilo que deveria fazer. Então, as leis naturais, elas estão também para nos chamar a atenção dos deveres que nós devemos cumprir. Repetindo aquilo que eu disse lá no início, o nosso dever para com Deus, o nosso dever para com o próximo e o nosso dever para com nós mesmos. Então, se eu quero me aproximar cada vez mais da felicidade, eu devo cumprir os deveres que a vida me assinala. Eu devo ser um bom observador, eu devo verificar essas leis naturais, como as coisas estão caminhando, e aí eu vou lá e realizo o meu dever. Então, eu me aproximo cada vez mais da felicidade. Porque eu trago o quê? A consciência tranquila, a consciência em paz de ter feito aquilo que deveria ter sido feito. Eu vou aproveitar esse capítulo, essa questão que nós estamos falando do dever, e vou deixar como dica de leitura a mensagem O Dever, ditada pelo Espírito Lázaro e que está lá em o Evangelho segundo o Espiritismo. É muito fácil, é muito simples de vocês acharem. Vai lá no Google, digita O Dever, Lázaro, Evangelho segundo o Espiritismo, que vocês vão encontrar essa belíssima mensagem, essa mensagem que nos chama a atenção para o cumprimento das leis naturais que nós devemos observar para poder cumprir e então nos desenvolver como espíritos imortais, portanto, nos aproximarmos cada vez mais da felicidade. Mas olha só, eu só li um pedaço da resposta dos espíritos. Eles continuam aqui. Então eles dizem o seguinte: ela lhe indica o que deve fazer, o dever, justamente o que nós já comentamos aqui, e o que não
deve fazer. E ele não é infeliz senão quando dela se afasta. E aí os espíritos repetem essa questão da felicidade. Ou seja, eles são enfáticos, eles insistem nisso. À medida que o homem se afasta do cumprimento do seu dever, das leis naturais, ele acaba se afastando da sua própria felicidade. É aquela velha história. Consciência em paz, consciência tranquila, é cama quente em noite fria, que nós deitamos e descansamos. Se eu quero me aproximar da felicidade, eu preciso realizar o dever que me compete. Então, como um profissional, como um pai, como um marido, como um trabalhador espírita, como um cidadão, enfim, esteja eu onde estiver, eu preciso realizar aquilo que me cabe. Eu devo cumprir com o meu dever. E qual é o meu dever? É, aí eu vou repetir: para com Deus, para com o próximo e para comigo. Eu tenho que sempre fazer essa reflexão. Será que eu estou respeitando o meu semelhante? Será que eu estou respeitando a minha própria condição? E será que eu estou cumprindo o meu dever para com Deus? Estou fazendo aquilo que Deus espera que eu faça, que é realizar o bem, que é ser um indivíduo que procura cumprir essas leis, que é ser alguém que procura cada vez mais se aproximar da verdade, seja por meio do estudo, seja por meio do desenvolvimento das ações, da prática no bem e por aí vai. Então, é fundamental. Essa lei natural, as leis morais, elas não são importantes, elas são fundamentais. Entendê-las e compreendê-las é um requisito para a nossa felicidade. A gente não pode perder isso de vista. Na realidade, eu tenho a seguinte opinião: esse capítulo aqui, 3 de O Livro dos Espíritos, ele é um dos mais importantes para o nosso desenvolvimento como espíritos imortais. Se nós estamos falando aqui da nossa vida de relação, da nossa felicidade, de tantas outras coisas, dos deveres que nós devemos cumprir, ora, estou falando do nosso futuro, estou falando de uma vida melhor, estou falando de uma vida muito mais saudável. Então nós temos que focar nisso. Nós temos que ficar muito atentos no estudo dessas leis naturais, porque elas têm aplicabilidade no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, e fazem uma diferença enorme na nossa qualidade de vida. A partir do momento que eu começo a cumprir essas leis, eu sinto que a minha vida ela vai melhorando cada vez mais. É preciso fazer valer a pena a nossa reencarnação aqui no planeta Terra. Quando nós saímos do mundo dos espíritos, da erraticidade, e mergulhamos na carne, né, temos todo esse esforço, todo esse empenho, inclusive de espíritos que estão ligados a nós, que nos ajudam, que nos inspiram. É preciso sempre fazer valer a pena estar aqui, mergulhar na carne, aproveitar de todas as maneiras a nossa reencarnação, né, o tempo que nós passamos aqui na carne, porque isso é necessário para o desenvolvimento do espírito. Então vamos avançar aqui com Kardec, vamos refletir junto com ele na questão 615. Ele pergunta: a lei de Deus é eterna? E essa pergunta de Kardec, ela é muito interessante, aliás, como todas as outras. Mas porque, veja, ele quer saber se a lei de Deus, ela existe tanto quanto Deus, né? No mesmo tempo, como é que foi isso? Como é que Deus criou? Como isso se estabeleceu? Será que essa lei sempre existiu? Será que foi uma criação de Deus? E olha só o que que os espíritos respondem: ela é eterna. Então a lei de Deus, ela sempre existiu. E aí os espíritos vão além e dizem o seguinte: ela é imutável quanto o próprio Deus. Então, as leis de Deus, elas não se modificam. O que mostra que todos nós, absolutamente todos nós, estamos subordinados a essas leis e nós não conseguiremos modificá-las, porque o universo vai funcionando no automático, ele já foi concebido de maneira perfeita. Não é a nossa vontade que vai mudar uma lei do universo. Ora, se eu pegar, por exemplo, essa caneta aqui e jogar essa caneta, ela vai cair. Por que que ela vai cair? Por conta da lei de gravidade, ela cai, não tem jeito.
eu não vou conseguir modificar isso. Eu posso fazer o pensamento positivo que for, que eu não conseguirei modificar essa lei. Ela foi estabelecida por Deus, ela é eterna e imutável como o próprio Deus. E a mim cabe a reflexão, a observação dessas leis e os seus cumprimentos. Esse é o grande ponto. Então, essa pergunta de Kardec e essa resposta dos espíritos, elas já nos trazem uma questão para nós refletirmos, que é a da humildade. Diante da imensidão do universo, diante dessas leis, leis muitas que nós ainda não conhecemos, desconhecemos várias leis, nós ficamos refletindo em como ainda somos pequenos, em como ainda temos que avançar como espíritos, em como ainda temos que desenvolver o nosso intelecto, em como temos que refletir, pensar, ponderar, analisar todas as situações da vida para que nós possamos então crescer. É aí muitas vezes nós ficamos presos, nós ficamos apegados em questões minúsculas, parados, puxa vida, mas Fulano de tal não me cumprimentou, ou alguém me ofendeu. São questões que nos tocam, que nos machucam, mas quando nós entramos para refletir diante da grandiosidade da obra de Deus, diante do estudo das leis naturais, nós verificamos que são questões menores. E não dá para nós perdermos muito tempo nesses pontos, a não ser que nós queiramos ficarmos parados naquele determinado ponto evolutivo. É preciso avançar. Então, diante dessa grandiosidade, nós ficamos pensando: puxa vida, eu necessito avançar, eu preciso saber mais, eu preciso me inteirar mais dessas leis naturais, para que eu me aproxime cada vez mais da felicidade. Esse é o grande ponto da nossa existência. Nós precisamos pensar nisso com muito carinho e com muita seriedade. Ora, nós cuidamos da nossa casa, nós cuidamos do nosso carro, nós cuidamos da nossa saúde, nós cuidamos das nossas relações familiares. Por que não cuidar do nosso progresso, do nosso avanço como espíritos imortais? Por que não pegar alguns momentos do nosso dia? Nosso dia tem 1.440 minutos. Por que não pegar alguns minutos do nosso dia e refletirmos, pararmos para pensar na grandiosidade da vida, da obra de Deus, das leis que estão aí regulando toda a nossa existência? É preciso compreendê-las para que nós possamos então avançar. Eu me pego sempre pensando muito nisso, refletindo nessas questões. Puxa vida, meu Deus, mas olha como eu perdi tempo em determinada coisa que não precisava. Por quê? Porque nós estamos aqui para crescer, então é preciso olhar para frente. É preciso olhar para frente. E compreender essas leis naturais nos mostra isso. Nós estamos subordinados a ela. Então eu preciso estudar, preciso ver como ela se operacionaliza aqui no mundo dos encarnados para que eu possa me adequar e bem viver. E aí, na questão 616, vamos avançando aqui com Kardec, meus amigos. Na questão 616, Kardec pergunta: Deus prescreveu aos homens, em uma época, o que lhe proibiu em outra? Então, Kardec, ele tenta pegar alguma contradição dos espíritos. Será, os espíritos disseram que a lei de Deus, ela é eterna e ela é imutável. Mas por que ao longo da caminhada do ser humano no planeta Terra, ora, cada um indivíduo que estava ali imbuído de poder dizia que era o próprio representante de Deus e ele fazia suas leis e ela muitas vezes era uma, numa outra época, quando mudava um poderoso, um governante, um rei, ele modificava essas leis, colocava elas conforme as suas conveniências. Será que isso realmente emanava de Deus? Então, Kardec quer saber, Kardec, ele quer investigar isso,
já que os espíritos disseram que essa lei de Deus, ela é eterna e imutável quanto o próprio Deus. E olha o que é que os espíritos respondem: Deus não pode se enganar. Ou seja, os espíritos reafirmam aquilo que disseram na questão anterior. Deus não se engana. Deus é a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Deus é perfeito. Sendo Deus perfeito, ele não pode se enganar. Então Deus não se engana. Os homens é que são obrigados a mudar as suas leis, porque são imperfeitas. Então, as leis que os homens estabelecem, elas obedecem ao nível evolutivo em que os homens estão. Quanto mais próximas das leis naturais são as leis dos homens, mais próximos esses homens estão de Deus e mais convenientes são as leis dos homens. Quanto mais distantes estão os homens de Deus, mais imperfeitas são as suas leis, porque obedecem a seres imperfeitos. E seres imperfeitos têm as suas paixões, têm as suas conveniências, eles não têm capacidade de julgar com precisão os homens e as coisas. Os homens imperfeitos, nós que estamos reencarnados aqui nesse mundo, um mundo de prova e de expiação, não temos ainda capacidade intelectual e capacidade moral para julgar com perfeição os homens e as coisas. Isso daí está lá na escala espírita. Podem estudar a escala espírita e vocês vão encontrar esse pensamento que eu pincei lá da escala espírita e trouxe aqui para a nossa reflexão. Então, as leis humanas, elas, os homens vão evoluindo, os homens vão se aperfeiçoando, e essas leis, elas vão se aproximando cada vez mais da lei divina, porque os homens avançaram, porque eles cresceram, porque eles evoluíram, então eles vão se aproximando cada vez mais de Deus. Se nós voltarmos na história da humanidade, nós verificaremos que tivemos leis extremamente bárbaras. E era legal, era lei, mas era uma lei humana, não era uma lei divina. Porque Deus não pode se enganar. Deus não vai fazer nenhum tipo de violência contra quem quer que seja. Então nós devemos sempre refletir. Agora, a grande lei, a lei importante, a lei fundamental para que nós possamos acessar, basta nós consultarmos a nossa consciência. Então, quando o ser humano avança, quando o espírito se desenvolve, ele já não precisa também ficar consultando nenhum código, nenhuma lei, absolutamente nada, porque ele vai obedecer à sua consciência, e na sua consciência estão escritas, desenhadas, grafadas as leis de Deus. Eu vou estar parado no sinaleiro e eu não vou passar no sinal vermelho. Por quê? Porque a minha consciência diz que eu não posso passar, não precisa ter ali aquele sinal. Aquele sinal é apenas uma conveniência social para regular as relações, para regular o trânsito, para organizar as coisas. Mas, independentemente de qualquer coisa, eu vou respeitar aquilo lá, não porque é o sinal, mas porque existe aquela lei, existe aquela regra, e a minha consciência diz que eu não devo burlá-la. Então não precisará nenhuma sanção, nenhum policial olhando, ninguém me dando multa. Eu vou fazer o certo porque devo fazer o certo. Trouxe esse exemplo do sinaleiro apenas para nós entendermos. Mas isso se aplica em qualquer circunstância da minha existência, em qualquer ponto da minha vida. Eu vou fazer o certo porque é correto e não porque existe algo que vai me punir, algo que vai me cobrar. Não, eu vou fazer o certo porque a minha consciência pede para que eu faça o certo. Então, quando eu estiver agindo assim, me regulando pelas leis naturais, não faço outro aquilo que eu não quero para mim, respeito o espaço alheio, compreendo as pessoas, respeito a natureza, enfim. A partir do momento que eu vou me aproximando mais dessas leis naturais, eu também vou me aproximando da felicidade e eu não preciso de absolutamente nada para regular isso, porque eu sei exatamente o que deve ser feito. Eu não vou ceder às más paixões.
Eu não vou ceder àquela vontade de enganar, àquela vontade de mentir, àquela vontade de tirar vantagem em cima do outro. Eu simplesmente vou cumprir as leis naturais. Prosseguindo aqui no comentário dos Espíritos. Então eles dizem: as leis de Deus são perfeitas. A harmonia que rege o universo material e o universo moral está fundada sobre as leis que Deus estabeleceu para toda a eternidade. Então, os espíritos, agora, eles ainda tocam nesse ponto. No universo material, eu acabei de falar sobre a lei da gravidade, e no universo moral. Então, eu posso dividir essa lei, em duas partes. A lei que rege o universo material e a lei que rege o universo moral. Mas ambas se fundem porque têm origem em Deus, na inteligência suprema. E aí, avançando aqui com Kardec, na questão 617. Que objetivos abrangem as leis divinas? Concerne-lhes outra coisa que a conduta moral? Olha só, então Kardec quer saber se essas leis divinas falam apenas da questão moral. Os espíritos disseram na questão anterior que não, que elas falam ao universo material, ao mundo material e também ao mundo moral. Mas Kardec insiste nisso, ele vai e pergunta, mas elas dizem respeito apenas à questão moral? E olha o que é que os espíritos respondem. Todas as leis da natureza são leis divinas, porque Deus é o autor de todas as coisas. Então, os espíritos estão sempre reforçando essa causa. Sempre reforçando a causa. Qual é a causa? É Deus. Deus é a causa de tudo. E os espíritos batem, eles insistem nessa tecla. Aquilo que eles responderam lá na questão número 1 de O Livro dos Espíritos, quando Kardec pergunta que é Deus, e eles dizem que é a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas, eles ratificam: Deus é o autor de tudo. Deus, ele não é o efeito, Deus, ele é a causa. O sábio, e aí agora eles entram em outro ponto. O sábio estuda as leis da matéria. Os homens de ciência, os homens que estão pesquisando, por exemplo, a vacina para o coronavírus, para falar de algo aqui do nosso tempo, os homens que estão desenvolvendo tecnologias de todos os tipos, das mais avançadas, eles chamam de sábio e estudam as leis materiais. Ora, todos nós não só podemos, mas devemos estudar essas leis da matéria. Porque para nós avançarmos na hierarquia dos espíritos, é preciso conhecer, é preciso ter conhecimento de como isso se funciona, de como as coisas se operam. E aí eles prosseguem. E o homem de bem estuda as leis, da alma, mas não para por aí. O homem de bem, ele não apenas estuda as leis da alma, mas ele pratica as leis da alma. Ele estabelece uma relação harmônica com Deus, uma relação harmônica com o semelhante e uma relação harmônica, portanto, em decorrência dessas outras duas relações harmônicas, uma relação harmônica consigo. Esse é o homem de bem. E o nosso objetivo é nos aproximarmos desse homem de bem, estudarmos essas leis morais, compreendermos todas essas leis e não só isso. Não adianta apenas compreender. Então, primeiro eu compreendo, vem a evolução, vem o progresso intelectual e depois vem a prática, que é a moral do homem que avança. E a gente sabe que ele é mais difícil, o progresso moral é mais difícil do que o progresso intelectual. Olha o encadeamento lógico da ideia, das ideias dos espíritos. Então, o homem de bem, ele estuda as leis da alma e ele pratica, ele
cresce intelectualmente, ele estuda, ele enriquece a sua alma, ele filosofa, ele pondera, ele reflete. Esse ser pensante reflete. E depois ele pratica, porque ele começa a compreender que não dá para estudar algo, que não dá para compreender algo e não praticar. E essas leis morais, elas falam justamente ao nosso cotidiano, ao nosso dia a dia, à nossa relação com esse mundo, com o nosso planeta, com o nosso próximo, com nós mesmos. E aí, adiante, Kardec pergunta: é dado ao homem se aprofundar em ambas? Ou seja, o homem é possível, né? Será que isso é algum segredo? É algum mistério? Isso está apenas para alguns iniciados? O conhecimento, ele é um monopólio daqueles que têm muito, dos poderosos? Essa é a grande questão, a essência que Kardec aqui nos traz e que ele quer saber. Será que é dado ao homem, é dado a todos nós, é dado aos espíritos se aprofundar tanto no estudo das leis da matéria quanto no estudo das leis morais? Olha que questão interessante que Allan Kardec propõe. E os espíritos respondem de uma maneira muito simples, curta, porém profunda. Sim. Mas, e aí agora eles entram com o ponto-chave da doutrina espírita, que é a ideia da reencarnação, que é a tese reencarnacionista. Eles dizem o seguinte: mas uma só existência não é suficiente. Claro, não dá para o homem conhecer tudo numa só existência. Nós vivemos pouco na carne. O que são 70, o sujeito que viveu muito, 100 anos? É pouca coisa para conhecer tudo. Imagina, o sujeito ele estudou, aí ele, vou dar um exemplo aqui, ele se formou em medicina, aí ele se especializou em ortopedia, aí ele se especializou em pé direito, aí ele se especializou no dedo mindinho do pé direito. Quer dizer, nós vivemos hoje numa época em que as pessoas se especializam numa especialização. Isso é geral. Quer dizer, imagine, para um indivíduo avançar, não dá para ele conhecer só o dedo mindinho do pé direito, saber tudo daquilo. Não. Ele precisa saber tudo de tudo. De tudo. Ele precisa desvendar essas leis. Ele precisa conhecer o funcionamento dessas leis da matéria e também das leis morais. E uma existência só não dá. Então entra aí o princípio da reencarnação, até porque o corpo físico é uma máquina. O corpo físico tem um tempo, ele dura um determinado momento. A ciência avança, ela consegue prolongar o nosso tempo no corpo físico, mas isso não é para sempre. O espírito, sim, é imortal, mas o corpo físico não. É preciso que a lei se cumpra. E uma existência só não dá. Não dá. Então, nós vamos, a cada existência que passa, nós vamos cada vez mais nos aperfeiçoando. Cada vez mais nós vamos crescendo. Nessa existência eu aprendi música, na próxima existência eu aprendo matemática e física, me especializo nisso, na próxima existência eu aprendo química, é claro que eu posso aprender tantas outras ciências, né? Numa determinada existência, eu estou trazendo aqui apenas exemplos, e por aí vai. E nós vamos então crescendo. E o que é melhor? E o que é melhor? Aquilo que nós conquistamos, nós não perdemos. Nós não perdemos. Agora, o universo é gigantesco, é imenso. As leis, existem leis que nós desconhecemos e nós precisamos dominar. Então, não dá para fazer isso apenas numa só existência. Então, entra a bondade de Deus, até porque as nossas existências, elas são solidárias. Nós não perdemos nada e vamos levando adiante tudo aquilo que nós conquistamos. E aí nós vamos nos desenvolvendo a partir do momento que nós praticamos as leis morais, nós nos aproximamos cada vez mais da felicidade, que é acumulativa. A gente não pega, só vai acumulando. Se eu estou feliz agora, adiante eu vou ser mais feliz ainda. E aí eu vou crescendo cada vez mais. Quer dizer, o grande objetivo da minha existência aqui, qual é? É crescer. É progredir, é avançar, não é pagar débito, não é pagar dívida, não é nada disso.
O objetivo da minha existência aqui nesse mundo é o de crescimento, é o de conhecimento das leis naturais e desenvolvimento como espírito imortal. Aí Kardec faz o seguinte comentário: que são com efeito alguns anos para adquirir tudo que constitui o ser perfeito, se não se considere mesmo senão a distância que separa o selvagem do homem civilizado. A mais longa existência possível é insuficiente, e com maior razão quando ela é breve, como ocorre com a maioria. E aí nós nos lembramos que Kardec está falando, ele traz essa reflexão lá do século XIX. Aqui nós estamos em 1860, segunda edição de O Livro dos Espíritos, março de 1860. Quer dizer, Kardec está falando de um tempo recuado, lá atrás. Vivia-se muito menos na carne, vivia-se muito menos. Hoje a expectativa de vida de um brasileiro está por volta do homem, 72, 73, da mulher, 76, 77 anos. Mas naquela época, se nós voltarmos ao tempo, 55, 50, depender dos países, 45 anos era a expectativa de vida. Então é desse momento que Kardec aqui está falando. O homem não tinha absolutamente nada do que ele tem hoje. As coisas que aconteciam num determinado ponto do globo, as pessoas não ficavam sabendo, porque nós não tínhamos esse mundo em rede, esse mundo conectado. Não existia internet, não existia telefone celular, não existia absolutamente nada disso. Nós estamos falando de um tempo recuado, em que as informações não pipocavam por todos os lados. Ora, fruto do desenvolvimento humano, hoje nós conseguimos ficar sabendo de algo que acontece do outro lado do mundo em tempo real. Em tempo real. Então, olha que questão interessante. É preciso, então, que o homem volte e retorne a esse mundo para que ele possa acumular cada vez mais conhecimento e avançar na escala dos espíritos. Meus amigos da TV SEAC, foi só uma ponta do iceberg. Nós estudamos aqui hoje, estudamos não, pincelamos, porque esse tema é muito mais profundo, da questão 614 até a questão 617. Nós trabalhamos em 40 minutos apenas três questões de O Livro dos Espíritos, da terceira parte de O Livro dos Espíritos, a lei natural ou lei divina. Então fica a dica de estudo para que vocês peguem essa parte, leiam as questões e vão desenvolvendo, vão pensando, vão fazendo ponderações, anotem, escrevam, para que possam, então, aprender sobre essas leis cada vez mais. Porque, como disse lá no início, daqui desse tópico, é cumprindo essa lei divina, cumprindo essa lei natural, que a minha consciência estará em paz e que eu me aproximarei cada vez mais da felicidade. Nós voltaremos aqui em outras oportunidades, vamos dar prosseguimento. Nós ainda nem terminamos de ler o comentário aqui de Kardec, da questão 617. A gente vai ler esse comentário de Kardec. Vai comentar, vai falar sobre o que Kardec disse, a ponderação de Allan Kardec. Então, fica o convite, já o convite aqui, para o nosso próximo estudo, para o nosso próximo bate-papo. Se vocês quiserem mandar questões, é muito fácil de me achar nas redes sociais. Você pode digitar lá o Wellington Balbo, vai me achar no Facebook, no Instagram. Pode propor questões, pode colocar lá, para que nós possamos estudar e nos aprofundar nesse tema sobre as leis naturais. Eu agradeço a atenção de todos vocês, a gentileza do convite. Gostaria de falar que foi muito bom poder ler, poder estudar novamente essas três questões
de O Livro dos Espíritos. O Livro dos Espíritos é uma obra que, quanto mais nós lemos, mais horizontes se abrem para as nossas reflexões. E o nosso sentimento de gratidão, gratidão a Jesus, gratidão aos bons espíritos, aos amigos aí, a toda a diretoria do Centro Espírita Amor e Caridade, aos amigos da TVCA, que ao Jonathan, a todos eles, ao Renato, ao Maurício, à Lúcia, a todos eles, o nosso grande abraço, a você, amigo internauta, amigo que visita as páginas do Centro Espírita Amor e Caridade, o nosso abraço. E até uma próxima oportunidade, voltando a agradecer a Jesus por essa chance de estudarmos juntos. Tá certo? A gente volta a se encontrar. Muito obrigado a todos e que Jesus nos abençoe.